Eu sou Ana Carolina Pulga e quero lhe fazer um convite. Dia 25 de agosto de 2017, estaremos aí em Belo Horizonte com o primeiro simpósio mineiro de saúde estética e ortomolecular, levando muitas novidades, levando assuntos super interessantes na área da saúde estética, da ortomolecular, voltado para o envelhecimento saudável e como você pode utilizar tudo isso em seu consultório. Então vai ser um dia assim muito bacana, com muitas palestras de pessoas renomadas na área, que vão compartilhar com vocês todo um conhecimento inovador e suas experiências em consultório. Teremos mesas redondas, teremos palestras com práticas demonstrativas, enfim, tá bem bacana a grade, né, de palestras, o programa. Quero muito te ver, te conhecer lá neste evento, estarei também. E, enfim, está aí, dia 25 de agosto em Belo Horizonte. Acesse nosso site, faça sua inscrição, não deixe para depois. Quero te dar aquele carinhoso abraço e compartilhar com você todo o meu conhecimento nessa área. Um abraço.